Minha filha, como você foi na escola hoje? Tirando a parte dos professores, atividades e as aulas até que foi bonzinho, manhã. Que história foi essa? Que você bateu no seu coleguinha, hein? Bateu mesmo. Ele que começou, então bateu, levou. Em casa a gente conversa. Se reclamar, bato de novo.